No próximo dia 2 de dezembro, a Banda Rio Pretense Sonho Ótico, que é formada por músicos com deficiência visual, realiza uma live que vai misturar um show musical com palestras dos seus integrantes sobre a trajetória de vida deles e a superação da deficiência e de visão. A banda que está aqui no Zoom comigo é composta por Ney Cândido, que é voz e violão, pelo Rogério Pinheiro, baterista, e o Rafael Aguiar, voz e teclados. Me ouvem bem, pessoal? Estamos ouvindo. Boa tarde, Alexandre. Opa, tarde. Legal. Obrigado. Maravilha. Obrigado por participarem aqui com a gente, Ney. Bom, vamos lá. Conta um pouquinho aí da história. Conta um pouquinho para mim a história de vocês, a superação, como é ter uma banda. Eu não sei se vocês são completamente cegos, se é uma deficiência. Conta tudo aí pra gente. A banda foi idealizada em 2016, por conta que a gente sentia uma dificuldade na interação com a sociedade, entendeu? Então a gente decidiu montar esse grupo para ter um grupo com voz ativa na deficiência, entendeu? Pra gente falar de deficiência, pra gente discutir modos de melhoria da deficiência. E nada melhor de falar de um assunto tão polêmico, tão difícil para várias pessoas, como colocar a música no meio. A gente conseguiu fazer essa fusão, colocar a música e falar da deficiência. Eu sou deficiente visual desde criança, eu tenho uma doença degenerativa, fui perdendo a visão aos poucos. Hoje eu devo enxergar somente uns 3 a 4% de visão. Rafael vai falar um pouquinho dele. Fala aí, Rafael. Eu também tenho uma deficiência crônica, né, uma poliquia rara. Vejo vulto, cor, claridade apenas. Perdi com 19 anos total. Rogério vai falar um pouquinho também? Boa tarde, pessoal. Eu tenho glaucoma, né, desde o meu nascimento. E conforme os anos foram passando, a visão também foi indo embora, porque infelizmente o glaucoma também não tem cura. Então, Alexandre, e a gente acredita que, igual a gente, tem uma galera aí que talvez passe por perrengues, por dificuldades, por problemas de aceitação, como a gente conta no nosso projeto, nossa palestra, né? E a gente queria abrir isso para a sociedade, para a sociedade estar nos ajudando, a gente ter crescimento, ajudar outras pessoas que também vêm a ter uma deficiência ou outra qualquer, entendeu? Então, a nossa palestra é, na realidade, um fórum de discussão com a sociedade para a gente buscar melhorias, tá? Para o deficiente visual ou o deficiente de toda, em geral, não ficar, não ser jogado de canto, entendeu? Sim, que bacana aí, uma superação, né? E, Ney, vocês já eram músicos, você falou que perdeu a visão um pouco mais tarde, o outro um pouco mais cedo, mas vocês já tinham alguma ligação com a música ou resolveram se dedicar à música depois do problema? No meu caso, eu sou deficiente desde criança, então o meu foi depois do problema, né? Sim. Eu comecei a perder a visão, quando eu entrei na escola, eu já era considerado deficiente visual, entendeu? E aí mais tarde, eu dei uma parada de estudar e eu me dediquei totalmente à música, entendeu? Mas daí, isso tudo que você está ouvindo, que você vai ouvir na palestra lá bonitinho, a gente vai contar tudo, detalhe por detalhe, o pessoal interagir com a gente. Senão a gente vai esvaziar a tua palestra, aí você já vai falar tudo aqui, né? Vou contar minha palestra na TV Câmara, ninguém vai lá assistir. já estão sabendo, né? É isso aí. Não, então a palestra é dia 2 de dezembro, né? Às 8 horas da noite. Às 8 horas da noite. E aí pode procura nas redes sociais aí, né? Banda. Eu te mandei o link aí, você vai disponibilizar pro pessoal? Eu posso disponibilizar, que também não adianta a gente pôr na tela aqui um monte de letra lá de link que ninguém consegue anotar. Eu acho que é mais fácil a gente dar o horário aí, aqui, ó, tá aparecendo. Então vamos fazer o seguinte, ó. Pesquisar a banda Sonho Ótico no YouTube. E manda Sonho Ótico no Facebook. Estaremos nas duas plataformas. Isso que eu ia falar, é só entrar aí nas redes sociais. Isso. Pesquisa Sonho Ótico. Que tipo de música vocês tocam? Eu sei que vocês têm músicas autorais e faz cover também, Ney? Os covers a gente toca Raul Seixas, Ana Vilela, Guilherme Arantes. São bem canções, assim, que as letras têm tudo a ver com o tema, entendeu? A gente buscou intercalar entre fala e canções, mas a canção dá sentido o que a gente está falando, entendeu?
Sim. Então a gente buscou o repertório em cima disso. Tem Almir Sater, tem Guilherme Arantes, tem Ana Vilela, tem Raul Seixas. Então o repertório é bem vasto, sem contar algumas canções que a gente fez para o projeto também. Bacana. E as músicas autorais de vocês, elas falam sobre o quê? Sobre vocês, sobre a história de vida de vocês? Qual sim, é a temática? Sim, fala sobre são três, né, que estão no projeto. Uma das músicas fala sobre o afastamento, né, da sociedade com a pessoa com deficiência, né? A música chama Bobagem. E fala que tudo isso é bobagem, né? Que a gente tem que se juntar, tem que se ajudar, tá? Em qualquer situação. A outra fala em agradecimento à sociedade, fala dos nossos anseios, tá? O que a gente gostaria da sociedade. E a outra, na realidade, a gente fez uma paródia, uma música do Renato Teixeira, que ele fala que é rapaz caipira. E a gente colocou no nosso contexto como rapaz valente, que para a gente enfrentar os problemas do dia a dia aí como deficiente visual, a gente tem que ser valente, entendeu? Então a gente fez uma paródia com a música do Renato Teixeira como rapaz valente. Então são essas três as nossas canções, entendeu? A gente tem outras canções, mas que não se encaixam. Bacana. Quanto tempo de duração vai ter a live, show, palestra de vocês? Uma hora e meia, mas pode variar um pouco, vai ter interação com perguntas, né? A gente vai fazer uma dinâmica também, vai levar uma galerinha para a gente trabalhar uma dinâmica lá para mostrar para o pessoal. Então, de uma hora e meia, uma hora e quarenta no máximo. Aonde vai ser, Ney? Em princípio, vocês iam fazer aqui na Câmara, mas que teve algum probleminha técnico com questão de conexão, né? Vocês vão fazer aonde essa live? Nós vamos fazer lá na ProArte Comunicação, lá com o Luizinho Ribeiro. Ele está armando todo o esquema técnico, está tratando a gente lá bem legal. Ele foi comigo na TV Câmara para ver a disponibilidade, mas infelizmente não deu certo. Gostaria muito que tivesse dado certo aí, mas infelizmente... Mas agradeço aí o pessoal que esteve nos ajudando, o Ronaldo aí da TV Câmara, o Pedro Roberto e o Edson, né, que sempre nos apoiando aí. O pessoal sempre da TV Câmara, sempre que a gente precisa, sempre está nos ajudando aí, a gente agradece muito. Eu já estive aí com o Instituto Servas, sou professor lá no Instituto Servas, eu já estive aí fazendo outros trabalhos, né, com o Instituto Servas, e a gente agradece muito sempre o espaço que vocês abrem para a gente. E espero não perder essa parceria, tá? Que vocês estejam sempre nos ajudando aí. A gente já foi congratulado também lá pela Câmara por esse projeto. Muito bacana. E eu acho que é uma coisa para a gente levar para a vida da gente, sabe? Eu acho que é uma coisa que a gente vai acrescentar muito e aprender muito com a nossa palestra. Muito bom, Ney. Antes de a gente terminar, bom, na verdade, vocês vão dar uma palhinha aqui para a gente no final do programa. Vou pedir para você não sair daí. Queria só uma palavrinha tua. Rio Preto é uma cidade adaptada, acessível aos deficientes visuais? Queria que você falasse um pouquinho disso. Eu vou deixar o Rafael falar um pouquinho aqui. Ele que fala sobre inclusão, então ele vai falar um pouquinho para você. Porque eu só falar, só eu não adianta, né? Fala aí, Rafael. Acho que sem querer você desligou a sua câmera aí, não sei se... Desliguei? Desligou. Eu tirei o voiceover, peraí. Peraí. Vai. Ainda não ligou. A gente tava falando com o pessoal aí. É a bateria que tá acabando. Tá acabando agora? A bateria? Bom, voltou. Vamos lá. Rapidão, então. Tira o voiceover. Peraí, mano. Voltou. Já voltou. Pronto? A câmera. Voltou. Vamos. Aí, beleza. Tá aparecendo nós aqui? Tá, manda bala. Então, nós temos, né, nosso centro da cidade hoje adaptado com piso tátil, principalmente na parte de corredores de ônibus, né? Porém, a gente sabe que tem sempre que melhorar, principalmente nas partes mais distantes, né, da área central. Mas sim, hoje para andar num calçadão, para andar numa área mais central, tá mais de boa, né? Graças a essa última gestão aí que fez toda a adaptação para a gente através de piso tátil. Questão de ônibus também é tranquilo para vocês se locomover? É tranquilo. Tem. A gente tem, né, bastante ônibus, pelo menos no meu caso, né? Encontro bastante acesso de ponto de ônibus nos lugares aqui. Muito bom, gente. Tá aí, então, o pessoal da banda Sonho Ótico.
aqui, repetindo, no dia 2 de dezembro agora, às 20 horas, vai fazer uma live show com palestra, eles vão contar um pouquinho a história deles, interagir com o público aí, pessoal também que se identifica, tem algum problema visual também, acho que é bacana aí, eu vou acompanhar e tudo mais. E então eu só vou encerrar o programa e o pessoal vai dar uma palhinha aí pra gente. É, a qualidade às vezes não é a melhor, porque por meio de um celular aí os instrumentos, mas vale a iniciativa. Eu agradeço ao Ney Cândido, Rogério Pinheiro, Rafael Aguiar, desejo sucesso na live e também na carreira de músico aí de vocês, que colham os frutos do sucesso. E assim a gente encerra o informativo Coronavírus desta sexta-feira. Teve os trabalhos técnicos do cinegrafista Wagner Bueno, controle mestre Fernando César, o GC da Renata Arantes e o operador de áudio Flávio Furlaneto. Se você quiser rever esse programa, ele será reprisado logo mais às 9 horas da noite. A gente volta na segunda-feira a partir das 4 horas com mais informações para você. E eu refaço o convite para você gravar e enviar aqui para a gente a sua mensagem de boas festas, para a gente exibir no programa e também na nossa programação. E hoje a nossa música de final de programa é com o pessoal do Sonho Ótico. Vamos lá, pessoal. É isso aí, galerinha. Dia 2 de dezembro, às 8 horas, no Sonho Ótico YouTube e Sonho Ótico Facebook. Esperamos vocês. Ando devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso, já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir.